2023, 4 crianças se perderam em uma floresta. Elas sobreviveram sozinhas por 40 dias. Mas existe uma parte dessa história que ninguém conhece. Quando foram resgatadas, uma das crianças repetia sem parar. Ele vem quando a luz apaga. Ela dizia que toda noite um homem com cabeça de cervo saía das árvores apenas para observar. Se fosse você, eu me inscrevia no canal agora, só por segurança. Anos depois, um policial voltou ao local do resgate. Ele ouviu passos pesados ao redor da clareira. Não havia pegadas. Quando apontou a lanterna, 2 olhos vermelhos o encararam no escuro. Até hoje, moradores juram ver a criatura na floresta. Eles a chamam de o Guardião das 99 Noites.